Está procurando um sofá confortável para toda a sua família? Vem comigo que nesse vídeo eu vou te apresentar uma ótima opção. Nós temos aqui um sofá com 2,70 m de largura e a sua profundidade, quando está aberto, alcança 1,25 m. Aqui em seu assento nós temos um pillow top super confortável e macio, preenchido de espuma D28, e abaixo da espuma nós temos as percintas italianas que dão a sustentação. Em seus braços nós também encontramos um pillow bem macio e confortável, e já na parte superior nós encontramos encostos totalmente reclináveis, com vários ângulos. Assim você pode repousar tranquilamente. E esse modelo ainda acompanha três geneiras. Lindo, confortável e com preço que cabe no seu bolso. Acesse nosso site e garanta já esse sofá maravilhoso na sua casa.